E aí, galera, mais um vídeo do canal Dicas. Hoje eu vou estar apresentando aqui para vocês aqui um review deste tablet aqui, o Genesis GT7220S, tá? É um lançamento aqui da Genesis. Bom, galera, vou fazer uma pequena apresentação para vocês aqui dos recursos que esse tablet tem. Esse tablet aqui, o GT7220S, ele já vem equipado com Android 4.0, um processador Cortex A8 de 1,2 GHz, 1 GB de memória RAM, uma memória ROM de 8 GB. Com observação aí, galera, que tem modelos desses 7220S no mercado aí lançado com 4 GB de ROM. Tá? Então fique bem esperto na hora da compra. Às vezes você vai ver um valor um pouquinho mais barato, provavelmente deve ser por isso, tá bom? E além dessa ROM ainda, ele vem equipado com um cartão de memória de 4 GB, tá? E suporta até um cartão de até 32 GB. Ele possui Wi-Fi, conecta para essas três bandas, BGN, uma tela de 7 polegadas com resolução de 800 por 480 pixels. E detalhe, tela capacitiva, tá? Com suporte a 5 touch, tá? Multitouch, reconhece até 5 dedos simultâneos. Possui 3D acelerador, dual câmera, uma câmera frontal de 0,2 megapixel, a sua câmera principal aqui de 2 megapixels. Voltando aqui, ele possui uma saída HDMI e suporte a modem 3G. Eu vou estar mostrando para vocês aqui agora as conexões que esse tablet possui. Então aqui, galera, nós temos aqui um botão de acesso rápido ao home. Ao lado dele aqui, nós temos aqui um local onde você pode estar fazendo reset caso esse tablet trave, né? Você pega uma agulha, um alfinete, uf, aqui. O microfone interno dele. Uma entrada para fone de ouvido P2. A entrada do carregador dele. Uma porta mini USB. Uma entrada USB para conexão de teclados, acessórios e modem 3G. Uma saída HDMI, tá? Essa saída aqui ela vai suportar até 1080p, Full HD, tá bom? E aqui nós temos aqui a entrada do cartão micro SD, suporte de micro SD de até 32 GB. E aqui do lado esse botãozinho vermelho aqui é um botão power, onde você vai estar ligando e desligando ele. Nós temos aqui um acabamento assim, muito legal mesmo, tá? Entendeu? Olha o acabamento aqui das costas dele aqui, ó. Todo trabalhado em alto relevo. Em black piano. É um tablet bem agradável. Aqui eu vou estar acessando para vocês aqui uma apresentação do menu dele. Acabei de abrir aqui. Nós temos aqui a primeira tela inicial aqui do Android 4.0. Aqui já tem um acesso aqui da câmera. Aqui é onde você pode estar configurando aqui, colocando seus widgets. Vou acessar o menu principal dele aqui. Aqui nós já temos alguns aplicativos que já vem instalado de padrão nele. Tem aqui o Angry Birds, tem o Gmail do Google, tem aqui o Office, Facebook, tá? E entre outras coisas. Eu vou estar fazendo aqui um acesso, tem o Flash Play já instalado. Vou fazer um acesso para vocês aqui no site do nosso parceiro Zap Importados, que ele tem um detalhe em flash no site dele. Às vezes você quer ver como é que funciona. Aí, galera, nós temos esse site do nosso parceiro Zap Importados e aqui nós temos algumas partes do site dele que tem um flash. Por exemplo, esse aqui é um flash. Vou mostrar para vocês aqui. Quando você passa o mouse do computador, o certo é ele vir acompanhando. Mas ele abriu o flash, ele só não recebe aqueles comandos. Quando você passa o mouse assim, né? Ele vai executando. Aqui no rodapé dele aqui, deixa eu ver aqui, ó. Tem um carrossel aqui também em flash, né? Vamos fazer um teste aqui no dual touch dele. Uma resposta bem rápida no dual touch, tá? Vou dar um zoom no navegador. Vamos começar. Aqui, o certo quando você vai passando pelo mouse, ele vai executando os comandos, né? Mas aqui ele não executou. Aí você vê, já caiu aqui.
O navegador dele é isto. Apresentação bem rápida. É um tablet com custo-benefício bem interessante. Ele está em torno no mercado aí, girando em torno de uns R$380, R$400, R$370. Eu vou apresentar aqui os acessórios que acompanham nele. Que acompanha nele, galera. Vou colocar aqui do lado aqui. Na caixinha dele aqui. Ele acompanha aqui um fone de ouvido. Inclusive um fone de ouvido bem acabado. Nós temos aqui um cabo USB, carregador de parede, nós temos aqui manuais, folders, manuais, recomendações. E o interessante desse tablet, que eu achei bem interessante, ele acompanha aqui uma película. Tá, nós temos aqui uma película aqui que já acompanha já de fábrica com ele. Então, na hora que vocês for comprar o seu tablet, o vendedor vem com aquele papo, você, ah, vou te vender uma película por R$20 e tal, não caia nessa. Ele já vem com a película de fábrica, conforme o fabricante. Então, galera, é isso aí, nosso vídeo. Quem gostou aí, dá um joinha, tá? Não esqueça de nos adicionar aos favoritos. E para mais vídeos como esse, se inscreva no nosso canal e até a próxima. É isso aí. Thank you.